Olá, bom dia. São 10 horas e o boletim em tempo manhã desta sexta-feira já começou. Faltam 3 dias para o final do prazo do cadastramento biométrico. Apesar disso, o movimento no TRE foi tranquilo pela manhã. Muitas pessoas que agendaram não compareceram para o atendimento. As informações com Danilo Alves. É isso mesmo, faltam apenas 3 dias para realizar o agendamento e assim realizar o cadastramento biométrico aqui no Tribunal Regional Eleitoral. Cerca de 1 milhão e 200 mil pessoas já realizaram o cadastramento no Amazonas e cerca de 24 mil faltam realizar aqui na capital. No entanto, nas primeiras horas do dia, pelo menos aqui no TRE, na sede do TRE no bairro Aleixo, na zona sul de Manaus, aqui o atendimento foi tranquilo. Por conta da chuva, muitas pessoas faltaram. Por conta dessas faltas, algumas pessoas que não realizaram o agendamento vieram aqui ao TRE e conseguiram realizar o cadastramento biométrico. Vale ressaltar que até o dia 4 de maio é o prazo final para você realizar esse cadastro e ficar em dia com o sistema eleitoral. Danilo Alves para o Boletim Tempo. Obrigada, Danilo. O delegado da Delegacia Especializada em Capturas e Polinter divulgou a foto do ex-soldado da Polícia Militar, Antônio Augusto da Silva Serrão Júnior, acusado pelo homicídio do universitário Fábio de Souza Ferreira, morto em agosto de 2013. O PM ainda chegou a cumprir pena pelo crime, mas depois da concessão de liberdade provisória, não foi mais encontrado e é considerado foragido. Quem tiver informações sobre o Antônio Augusto, ligar para os telefones 3682-5273 ou 3639-3841. Quem denunciar tem a identidade preservada. Manaus sedia a 8ª Conferência Ibero-Americana sobre Justiça Eleitoral. No encontro, o ministro do Tribunal Superior Eleitoral se manifestou sobre a não participação no processo de impeachment. A conferência é realizada pela primeira vez no Brasil e discute política, democracia interna dos partidos e a integridade no processo eleitoral. Temas que fazem parte do atual quadro político brasileiro. Estiveram presentes juristas e representantes de 13 países da América Latina, além da Organização dos Estados Americanos. É importante também destacar que quando Manaus foi escolhida para ser a sede, quando propomos que fosse a sede no Brasil, houve por parte dos magistrados dos vários países, estávamos reunidos à época no Peru, a escolha da cidade do Brasil, eles escolheram unanimemente Manaus, quiseram realmente vir conhecer a região amazônica, então também isso tem um significado muito importante, que é trazer essas pessoas para conhecer esse coração do Brasil, essa imensidão do Brasil, estando aqui em Manaus, estando aqui no Amazonas. Na abertura, cada um dos magistrados falou sobre os processos eleitorais nos países de onde vieram. O ministro Dias Toffoli também falou sobre o impeachment da presidente Dilma e disse que não participará do processo porque vai deixar a presidência do TSE em maio. Temos discutido estas questões. Elas ocorrem também em outros países. Nos outros países da América Latina, o impeachment recebe um outro nome, que é juízo político, um juízo político. E isto ocorre muitas vezes em outros países. Então também trocamos experiências sobre isso. E essas questões são questões que, em regra, são colocadas para a decisão do parlamento e não do judiciário. O judiciário cuida apenas para verificar se a ampla defesa está sendo garantida ou não. A conferência vai até a próxima segunda-feira e conta ainda com a presença do ministro Teori Zavascki, relator da Operação Lava Jato no Supremo Tribunal Federal. A Secretaria Municipal de Saúde realiza nesse sábado ações de prevenção e orientação ao combate ao câncer bucal. O trabalho vai ser realizado com a campanha nacional contra a gripe. Nos locais de imunização, equipes da Gerência de Saúde Bucal vão realizar exames em pessoas com 60 anos de idade ou mais. O objetivo é facilitar o acesso dos idosos aos exames preventivos, já que estarão nas unidades para vacinação. Os serviços serão oferecidos nas unidades básicas de saúde, UBS, unidades móveis odontológicas e policlínicas até o dia 20 de maio. E hoje é comemorado o Dia Internacional da Dança. Você sabia que além dos benefícios para o corpo, a atividade ajuda até a melhorar a memória?
A dança é uma das expressões artísticas mais antigas do mundo. O corpo transmite sentimentos em ritmos que vão do balé clássico à zumba. E diferente das outras formas de exercícios, não há limite de idade para bailar. Equilíbrio na ponta dos pés, leveza nos braços, flexibilidade. A mensagem por trás das coreografias, a emoção de interpretar um personagem. Tudo faz parte da vida de uma bailarina. É um mundo diferente porque um bailarino passa horas e horas ensaiando, então você acaba às vezes sendo mais o personagem do que você mesma, porque pode ser vilões, pode ser mocinhas, e você tem que sentir o personagem. Além disso, a dança é também uma excelente aliada à saúde, principalmente durante a infância. É nessa fase que as crianças aprendem sobre a coordenação motora, concentração e o tempo. Para elas é uma descoberta, né? O movimento, a descoberta entre saber o que é lado direito e o lado esquerdo. E é isso que eu trago na aula, né? Com um trabalho lúdico, desenvolver justamente esse lado, a habilidade motora de cada criança. Na fase adulta, os benefícios são sentidos no sistema cardiovascular, controle de peso, na postura e até na memória. Decorar a sequência dos passos deixa a cabeça afiada. Já durante a gravidez, a atividade alivia as dores no corpo e até prepara para o parto normal. Te mantém num peso, te mantém no peso, deixa de ficar muito gorda nem nada assim, e te dá uma certa elasticidade no corpo, te prepara, entendeu? Melhora muito as dores, eu acho que se eu tivesse parada eu não fazia nada. Esta professora explica que durante as aulas é possível aprender sobre técnicas de ritmos e muito mais. Os alunos aprendem a superar seus limites quando interagem com seus pares. Porque eu divido essa emoção com alguém em cena, né? Simultaneamente, junto comigo, que é o meu par, é o meu parceiro. Então me traz uma emoção muito maior. Dançar movimenta as articulações, tira o músculo do estado de repouso e isso faz com que o nosso cérebro produza a endorfina, um hormônio responsável pelo bem-estar que melhora na autoestima. É mesmo uma terapia. Aqui é o lugar onde eu exercito o meu corpo, a minha mente, conheci muita gente nova. Mudou muito a minha vida depois que eu comecei na dança de salão. Superar o preconceito significa quebrar barreiras. E para isso é preciso deixar a emoção falar mais alto. Eu tinha esse preconceito na minha cabeça. Então, assim, quando anos atrás resolvi quebrar esse paradigma, resolvi me divertir, dançar, porque não estava fazendo mal a ninguém. Na verdade, eu estava fazendo bem a mim próprio e... E quando o corpo se move, a alma dança. A gente fica por aqui. Outras informações você acompanha daqui a pouquinho na segunda edição do Boletim, às 10h50. Até lá!